avança fundo, você vai ficar meio, vou ficar meio. Eles estão ficando base, velho. Eles devem ter avançado. Não tem nada mais. Double kill! Vai pro primeiro varão. Triple kill! Mais um pra mim, mais um. Tá bom, tá bom. Tá caindo. Açougueiro! Ah, não, vem. Tá tendo um smokezinho aqui no caverna pra dar uma deitada. Aí, tira a cabeça. Morre na smoke ainda, viu? Double kill! Triple kill! Mais ou menos. Uma pancada. Açougueiro, vitória do Pládio. Double kill! Tô indo pro B, tá indo pro B. Triple kill! Botei base. Ai. Y uno volviendo por mid. Último que hasta en inglés a ver si lo puede conseguir. Si le tira uno para ver. Ya está spoteado y logra darle aquí el Rexin. Perfecto. Muy buena anticipación, muy buena leída de la parte del equipo de United. Guarándote. Vai. Parando. Cuidado com o fundo, pode. Sem curva, parece. Double kill! Triple kill! Açougueiro, vitória do Zula! Porra, mano. Tem como, peguei. Embaixo primeiro. Fundo. Ela vai de lá, tá? Boa, pegou. É uma puta. Corta. Double kill. Sai. Vem. Atacado. Tem smoke, rapaziada, pra passar. Tem que ser terminado. Matei. Nossa, meio de sniper. Onde? Liga. Peguei gás. Liga morto. Liga. Uma lutada. Get. Double kill, vitória do Pládio. Fechado no marotado. Vai, bora. Ninguém fechado. Vou entrar caverna aqui. Double kill! Tá só de aberto embaixo dele? Triple kill! Uma pancada! Açougueiro, vitória do Pládio. Aberto. Double kill. Faz uma rec. Triple kill. Vamos. Açougueiro. Double kill! Morto, morto! Bora, os caras que tá lá na igreja. Peguei tudo. Peguei tudo. Double kill! Triple kill! Pode estar estouro, cara, do mirando. Tá cavalo. Açougueiro, vitória do Zula! Double kill! Triple kill! Vitória do Gladio! Isso, porra, vamos!